Yo cuando le doy la mano a una persona necesitada, a un enfermo, a un marginado, después de dar la mano, hago así enseguida para que no se me contagie. ¿Le tengo asco a la pobreza de los demás? Foi uma bênção, foi uma coisa inesquecível, porque nunca tinha visto o Papa na vida real, sempre por televisão, e quando ele entrou no portão fiquei muito emocionado, porque é o Papa e esteve aqui no nosso bairro. Está aqui, vai sair, vai sair.